Os skibidi, eles vão pegar no corredor. Cala a boca! Come, mano, morre. Que é isso, moleque? Opa, agora eu tô com minhas pistolas na... Olha aqui, mano, eu tô todo cagado. Opa, tô muito mais equipado. Então você vai ver. Eu vou até ter um queijo. Tá, moleque, agora eu tô com uma mãozinha. Ai, mano, eu também quero. Ah, você é preto, mano, você é preto. Ninguém vai fazer o pegue. Fala, seu otário. Eu vou lhe pegar, seus filhos de rapariga. Vai no passinho. Toma um pastel, mano. Opa, meu irmão, pega esse jet pequi.